Após recuperar aqui, ó, eu vou vir aqui, ó. Passei aqui certinho aqui, ó. Prontinho. Agora, antes de secar rapidamente, eu vou vir aqui, ó, retirando aqui, ó, todo o excesso. Isso aqui, senão fica bolha. Se você... se você demorar muito, vai ficar marca. Tem que ser rapidamente, ó. Olha só. Ó, esse é o vazio, ó. Tirando o excesso. Gente, olha essa porta, gente. Inacreditável. Olha como era. E como é que tá ficando. Amigas, chegamos aí ao final de mais um vídeo. Essa restauração dessa porta eu dividi em 3 vídeos. Temos o da fechadura, onde eu coloquei aqui, temos do batente e temos a restauração completa. A restauração completa vai ser fantástica. Olha só, isso aqui são peças que ia ser jogada fora. Eu trabalhei de 96 até 2001 em reformas. A gente arrancava os batentes antigos, as portas antigas e trocava por outra. Como eu vi que era uma madeira muito boa, só tava alguns buracos, a gente, o patrão ia jogar fora, porque não tinha utilidade, a gente trouxe, fez aqui essa restauração. Tem 3 vídeos, o do batente, esse da fechadura e temos a restauração completa. Para vocês acompanhar, ativa o sininho, se inscreve e deixa o seu like também. Olha só, gente. Deixa no seu like, é sinal que você gostou do vídeo. Então o YouTube entende que você gostou. Pronto, vai ter completo. A fechadura era aqui, eu transferi para cá. A dobradiça era do outro lado. Por quê? Essa fechadura aqui era diferente, porque isso aqui era um portão de entrada de uma casa, não era uma porta. Aí eu fui, transformei em uma porta. Olha só, gente. Ficou fantástica, né? Então, aguardo vocês aí. Ajuda o canal Zé Maria Lima a passar liga para outras pessoas. Essa porta aqui, se você for comprar hoje uma porta de madeira maciça, aqui tem que ser 2 pessoas para pegar. Eu sozinho não consigo. É madeira maciça. Uma porta dessa hoje, ela é mais de R$ 1.000 só a folha. Lembrando que quando você aproveita uma porta dessa, você está ajudando também o meio ambiente, preservar a natureza. Sabemos que a madeira está pouca, né? Então está se acabando. Então eu gosto de restaurar, eu vou ajudar. Lembrando que o trabalho que eu tive aqui foi um pouco intenso, mas valeu a pena. Então um forte abraço, fui, deixe seu like e vamos que vamos. Acompanhe os outros vídeos, são maravilhosos.